E aí, pessoal, beleza? Mais um bando de hominho aqui. Na verdade, um rapidinho, porque eu fui burro pra caralho e perdi o vídeo do Michelangelo, né, na hora que eu fui passar pro computador, por causa da merda do meu negocinho lá, onde coloco o cartão de memória, tá dando pau, e eu acabei perdendo o vídeo de review dele. Então eu vou fazer um review rapidinho aqui, só pra não ficar sem, né? Porque vai ter review dos outros três personagens, menos desse. Mas, cara, essa figura comprei lá com o Vitold na Groove Toy Shop, junto com os outros, com as outras tartarugas, né? Uma loja que eu recomendo aí, vou deixar o link, vocês acessem aí. E é isso aí, não vamos abrir esta porra porque já tá aberto, né? Cara, mas a figura, ela segue o mesmo padrão de pintura das outras figuras, sabe? Tem partes que os caras relaxaram, tem partes que não, mas o visual do Michelangelo tá muito legal nessa figura. Pelo fato dele usar essa calça meio de esporte, assim, sabe? É muito maneiro o visual dele, eu curti pra caralho. As partes que estão mal pintadas nele, por exemplo, são essa daqui do peito, ó. Os caras pintaram aqui, mas não continuaram aqui, entendeu? Então ficou uma bosta, assim, nesse quesito. Mas a figura foi a que ficou menos estrábica de todas. E ele tem essa blusa amarrada na cintura, ficou maneiro pra caralho. Muito massa mesmo. E ele vem com uns nunchakus dele aqui, né? Que, aliás, também tá faltando uma pintura aqui na embalagem. Aqui tinha um detalhezinho de metal, né? Bem aqui, assim, perto da onde começa a cordinha, ó. Tá vendo que tem uma saliência aí no final? Era pra ser uma parte de metal, mas não tem. Pra variar, né? Pintura da Playmates Toys. Bem vagabundinha, assim, brinquedo comercial mesmo. Mas é isso aí, cara. Olha o tênisinho dele, que maneiro. Tipo, rasgado pra caber os dedos ali. Ficou muito maneiro, cara. Então é isso aí, vai ser um vídeo rapidinho aí. Eu vou colocar as armas nele aqui, só um minutinho. Tá aí ele com uns nunchaku aí, ó, bem maneirinho. Uma figura que eu recomendo, assim como as outras, né? Você tem que pensar que isso é um brinquedo e não uma peça de colecionador. Que são as melhores figuras da Tartaruga Ninja que saíram até o momento aí. Espero que a Hot Toys faça figuras também. Mas é isso aí, galera. Se você curtiu aí, clique em gostei, deixa um comentário e valeu pela visualização. Falou!